3, 2, 1 e... Opa, beleza! Gente, tô muito empolgada porque estamos na reta final de 2020 e calma, achou que não ia ter um conteúdo pra gente se cuidar? É claro que vai ter! Bora lá! Vem, Carol! Vem, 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 Carol! Vem, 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 Carol! Se liga no batuque do balanço, que balança essa menina! Gente, começando mais um dia, nosso Cansa Day, que todas as mulheres merecem, que é o Spa Day, né, gente? Que a gente tira um momento pra cuidar da gente. Clica aí em gostei, que eu sei que você vai gostar desse vídeo. Se inscreva no canal se você for novo ou nova por aqui. Ativa já suas notificações pra você não perder mais nenhum vídeo. E também me acompanha lá no Instagram, @eucarolinelima, pra gente ficar sempre grudadinho, tá bom? Ó, no vídeo de hoje, gente, eu vou fazer um pouquinho diferente. Por quê? Normalmente eu faço barba, cabelo e bigode em todos os detalhes. E o que que eu acabei fazendo? Eu adiantei o cabelo ontem porque tá um friozinho aqui, né? Então eu já lavei o meu cabelo porque eu queria secar ele natural. Então ontem eu já fiz esses cuidados, já direto lá no banheiro, no chuveiro, cuidei, deixei ele secar, ó, todo natural. Inclusive ele tá cheirosinho, limpinho. E ó, ele secou assim, tá vendo? Bem alinhado. E calma que vamos ter um conteúdozinho ainda de cabelo agora nessa reta final. E hoje eu deixei em especial pra gente cuidar da pele e fazer alguns outros cuidados. Eu preciso fazer sobrancelha, um bigode e a unha do pé também, que tá um caos. Bora então começar, gente. O cabelo eu vou deixar por último porque eu vou finalizar com vocês. Eu não sei ainda se eu vou modelar ou se eu vou passar só uma chapinha. Eu estava lá no meu Instagram comentando com vocês que eu recebi, né? Como recebido, gente. Combina até com o meu ventilador. A nova linha de cuidados da Ruby Rose, que é a Ruby Skin. Olha, gente, chique tudo. A cor assim já me ganhou. Deixa eu mostrar meu ventilador. Essa linha, gente, tem 6 itens que é assim, completona pra você poder fazer seus cuidados. Ela se chama Ruby Skin, que é a proteção urbana. É uma linha vegana, tem um cheirinho maravilhoso. Toda a base dela é de chá verde, pepinas e algas marinhas. E eu vou aproveitar pra testar com vocês. Muitas carosetes me pediram, faz resenha. Eu falei, menina, eu vou resenhar já usando, que eu sou boba. Vão lá no banheiro então, lavar. E aí eu vou pro próximo passo com vocês. But that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Rosto limpinho. E é bom que eu vou contando pra vocês as sensações. Eu achei muito refrescante o cheiro dele, que é um cheirinho de pepino, bem levinho, assim, bem cítrico. Nossa, uma delícia. Eu amo pepino, né? Sou suspeita. Até meu desodorante é de pepino. Mas tem um bicho aqui que... querendo voar por cima de mim. Vou aproveitar e vou dando minhas considerações. E, gente, que sabonete, hein? Um cheirinho de pepino bem suave, cítrico. Eu amo, eu adoro pepino. Até meu desodorante é de pepino, vocês sabem. Eu amo o cheirinho, porque eu sinto que fica aquela coisa assim de limpeza, sabe? Ai, eu amei. Minha pele é oleosa, eu senti que recebeu muito, muito bem. Eu vou até pegar um pedacinho de papel higiênico pra colocar aqui, pra vocês verem que vai cair, ó. Quando o sabonete funciona muito bem pra uma pele oleosa. Ó, peguei aqui, ó, folhinha. Olha isso aqui, gente, ó. Vou tentar grudar. Depois que você lava a pele, eu sempre vou orientar vocês a passar uma máscara, porque aí a pele tá super limpinha. Esse é o momento de você aplicar algo pra que ela vá absorver bastante. É como se você fosse fazer aquele dia de faxina. A Ruby Rose até tem aquelas máscaras, né, que você cola assim de tecido na pele, que hidrata bastante. Mas eu hoje, de fato, eu vou seguir a proposta aqui deles, que é uma máscara facial esfoliante. Ela é de argila, e argila é perfeito pra quem tem a pele oleosa. E ela faz também um detox em iluminadora. Então, nesse fechamento de ano, menina, a gente vai ficar com a pele toda iluminada pra receber 2021 na parte senhor. Vamos lá, eu vou aplicar então essa argila. Ela também é de chá verde e algas marinhas, e tem também semente de damasco, tá? Antipoluição. A linha toda é vegana, se eu ainda não falei, vou só reforçar. Eu vou aplicar com esse pincel aqui. Eu até já usei a argila deles, que é a argila rosa, muito boa também. Olha... A de pepino tem umas esferas. Pera aí que eu vou mostrar. Gente, não sei se tá dando pra ver perfeitamente como eu estou vendo aqui a olho nu. Ah, eu acho que assim, ó. Desfocando um pouquinho da luz, dá pra ver.
tá vendo? Uns pontinhos. É tipo umas esferinhas que ela tem. Achei já bem interessante. Caralho! Meu ventilador, sai de raiva! Olha ela, como é que ela vai te matar? Deixa eu te matar. Bora, Wagner! Ah, você não vai bater com a minha luz, não, né? Tá ali em cima. Mate. Mate, pega mais. Porra! Tira daqui! Eu só queria fazer o meu espadeio, gente. Vou aplicando então aqui a argila, sempre de dentro pra fora. E aí você pode usar ela tanto como uma máscara facial, como esfoliante, né? Por isso que ela tem essas esferas. Hoje eu vou usar como máscara, que eu amo. Agora eu vou vir com a ponta dos dedos, ó, esfoliando a minha pele. Só não passa aqui na área dos olhos, tá, gente? Que é uma área mais sensível. E a esfoliação, ela é essencial para esses dias assim de espadeio, porque ela remove, né, as células mortas, tira meio que essa camada mais velha e suja da nossa pele. Eu digo por mim, tá? Porque eu uso muita maquiagem, então acaba que fica, né, um resíduo ou outro. Então eu vou esfoliar bem aqui para curtir esse momento. Aí, minha filha, você, ó, pode curtir à vontade. Nossa, gente, a esfera disso é boa. Pode curtir à vontade, bota uma musiquinha, papia com alguém. Ai, eu no caso aqui só vou curtir nesse momento mesmo. Mata um pouco no caso uma esfoliação. Gente, olha que legal. Enquanto eu tô esfoliando, a argila vai secando e a pele vai absorvendo. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver aí perfeitamente, ó. Tá vendo? A pele já vai clareando. Olha que delícia. E nossa... Dá um efeito muito, muito mate. Uma delícia mesmo, assim, na medida, sabe? Ó, minha pele ficou assim, puxou bem. Agora eu vou lá enxaguar e depois eu vou fazer a depilação. Gente, lavei então o meu rosto, ó. Ficou sequinho, maravilhoso. E aproveitei pra fazer um chazinho, que aqui tá um friozinho. Aí eu já vou curtindo, né? Tomando ali um chazinho aqui, ó. Enquanto uma criança não abre a porta, não me nota e acaba com tudo. Aí eu vou curtindo, né? Finzo que eu tenho esse dia maravilhoso e tranquilo. Mas a verdade é que daqui a pouco passa minha criança pelaquela porta. Mamãe, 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 mamãe. Aí já era. Vou fazer então o bigode com aquele meu creminho fedido, que vocês já estão cansada de saber, que eu sempre uso ele. Eu uso ele, eu intercalo, né, entre ele e usar a linha. Eu prefiro tirar na linha. Mas aí, como não tá dando tempo de ir na rua, eu vou passar o creminho fedido, né? Afinal de contas, esse creminho fedido faz parte da minha história, né mesmo, gente? Que bigodudo a gente não pode ficar. Então, deixa eu dar um sujeitinho aqui. Eu deixo só um pouquinho e já tiro. Já tô até aqui com o papelzinho, ó. Pra tirar meu bigode. Aí, em seguida, o que, que eu vou fazer? Eu vou aplicar o tônico, né? Que aí, já que eu tirei o bigode, eu passo o tônico e tudo. E o hidratante. O tônico que eu vou usar é o mesmo da linha. O legal é que ele remove a poluição, refresca, purifica. Também tem chá verde, pepino e algas marinhas, tá? Bem legal. Ele auxilia no controle da oleosidade, de forma suave, deixando aquele toque mais aveludado. Adoro e frescor, gente. Ó, tem mix de chá verde, hortelã, alecrim. Eita! Erva doce, calêndula, camomila. Já quero tomar esse chá. Não é chá não, é tônico. Olha que delícia. Eu sou a louca do chá, não sei vocês. Esse que eu tô tomando aqui agora, que eu vou tomar mesmo, que tá ali na caneca, ele é de camomila, erva doce e mais outra coisinha aí. Eu gosto muito. Qual é seu chá preferido? Camomila pra mim à noite, gente. Ele desce, que é uma maravilha. Agora também comprei um de camomila com mel. Ah, gente, eu tô a senhora, não tô? Perfeito, já estou sem bigodes. Agora sim, vamos pro tônico. Pede pra agitar antes de usar. Vou botar aqui um pouquinho no algodão. Nossa, que cheiro maravilhoso. Acho que toda a linha tem o mesmo cheiro, assim, bem refrescante, de pepino. Mas uma coisa meio doce, sabe? Não é tão pesada. Vou aproveitar pra passar aqui, ó. Bem nessa área. Passando delicadamente todo o meu rosto. O tônico, ele é um complemento, né, da limpeza. Uma vez que você fez aquela limpeza com o seu sabonete facial, você tem que vir com o tônico, porque aí é ele que equilibra, tira ainda o restinho que fica, né, dos resíduos e prepara bem aí a sua pele. Agora eu sinto que a minha pele já, né, já tá respirando.
Vou passar o hidratante. O hidratante que eu vou usar é esse aqui, o de gel. E aí eu vou começar removendo o esmalte do pé, que eu vou fazer minha unha do pé. Esse aqui é o hidratante, achei ele super fofo, contém 50 gramas. E ele é um gelzinho mesmo, ó. Vou tirar aqui um pouquinho pra vocês verem. Ele tem essa textura branquinha, mas assim que você passa na pele, você vê que ele tem um efeito bem gel mesmo, sabe? Fica bem uniforme. Ó, passei uma quantidade generosa de hidratante pra fazer aquela boa hidratação enquanto eu vou fazer os meus pés. Eu vou fazendo os pés, tomando um chazinho, que a gente vai curtindo esse momento pra, por último, finalizar o cabelo. Vou começar removendo esse esmalte de 10 mil anos atrás. Tá mole não, Zé. Tá horrível. Olha isso aqui, olha o tamanho dessa unha, ó. Vou tirar aqui e vou mostrar pra vocês. E o esmalte também já todo lascado. A unha da mão também. Mas a unha da mão é outro caso, né, gente? Vou ter que resolver depois. Já lixei e já dei uma mexidinha. Não tô cutucando muito não, né? Com o alicate. E agora eu tô passando a base. Eu uso essa basezinha assim, fortalecedora. Que eu sinto que dá um up, né? Ajuda. Ó, vou me jogar nesse nude aqui num tom rosinha. Que eu acho que fica super delicado. Só vou decidir se eu vou passar uma ou duas camadas. Na verdade, é o quanto minha coluna vai aguentar, né, gente? Que eu tô com a coluna. Mas tá ficando bonitinho. O que vocês acharam? Já deixa o like aí e comenta. Você também faz seu pé ou não? Você delega essa função. Enquanto a unha do pé tá secando, eu aproveitei pra tirar o esmalte da mão, que tá assim, ó, esmaltação em gel por baixo, pra aplicar o esmalte de novo pra ficar melhorzinho, né? Eu não sei se vocês sabem, mas agora eu tô sem uma pessoa, né, pra cuidar das minhas unhas. Tô em busca de uma nova pessoa, infelizmente. Quem me acompanha lá no Instagram mais ou menos já sabe o que ocorreu. E aí eu tô tentando dar o meu jeitinho aqui. Eu acho que vai ficar bom, vamos ver. Gente, consegui. Eu tô achando que eu não consegui muito não, né? Tô vendo unha vermelha, unha vinho, de várias cores, mas dei uma tapeada aqui do meu jeito. Fiquei meia hora, gente, tira, mancha, desmancha. Realmente, pintar a unha das mãos é uma coisa que eu não sei muito bem, não. Agora, então, vou fazer aqui o cabelo. Vou deixar no mudo, porque... só Jesus na causa. Então, vou acelerar aqui. Vou modelar todo ele já pra ficar pronto pra semana. E já mostro pra vocês o resultado final. Someone save me for a passer. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. E olha essa finalização, gente. É uma finalização que eu amo, que é quando essa parte de cima, ó, do cabelo fica com mais volume e essa parte de baixo só modelada, tá vendo? Não fica cacho, fica só as ondas, que depois que eu fiz aqueles cachinhos, eu vou soltando assim, ó, com os dedos, e aí fica perfeito, ó. Eu amo demais. Vocês gostam dessa finalização? Gente, eu amei. Vou só fechar, ó, vou prender aqui assim o cabelo pra trás. Eu vou só fechar com essa bruma que eu tô viciada da linha toda. É uma das coisas que eu tô assim, tá, usando pra caramba. Que é essa bruma hidratante. Ela dá uma refrescada, ó. Se agita. Aplica, você pode aplicar antes da make, pode aplicar no final do skincare. E aí depois é só você deixar ela aí secando aí na sua pele. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Espadei é uma coisa que eu fiz pouco, talvez, esse ano, assim, nas câmeras, né? Deveria ter feito mais. É um vídeo que me dá muito prazer de gravar, fazer esse autocuidado, esse carinho na gente. Então faça esse carinho aí em você, mesmo que seja nessa reta final. Cuide-se, cuide do cabelo, faça um bom skincare pra que você possa cuidar da sua pele. Esse ano mesmo minha pele teve altos e baixos e eu sei que agora ela tá num ótimo momento. E tudo isso, né, vocês vêm acompanhando todo esse processo. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Já clica aí em gostei, comenta aqui abaixo se você vai se cuidar aqui agora nessa reta final. Fala, não, nessa reta final eu vou tirar um diazinho pra me dar uma faxina também, pra cuidar de mim. Ou me comenta se você pretende fazer mais isso no próximo ano, tá bom? E é isso, clique em gostei, se inscreva aí no canal se você for novo ou nova por aqui, ativa suas notificações, me acompanha também lá no Instagram, @eucarolinelima. Espero que vocês tenham gostado, praticamente rolou uma resenha aí dos produtos da Ruby Rose. Me comenta aqui abaixo, ó, a Carolzete que ficou até o final, eu quero ver só o comentário das Carolzete fiéis. O que você achou dessa linha nova da Ruby Rose, hein? Esse Ruby Skin, toda refresh. Chegou aí pra gente cuidar ainda mais da nossa pele. Comenta aí abaixo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!